Fala, nação do canal farmacêutico! No vídeo de hoje nós vamos falar o porquê que os fármacos inibidores da ECA causam a tosse seca. E é isso aí, vamos lá? De olho na tela! Bom, pessoal, a nossa pergunta é: inibidores da ECA, o porquê eles causam tosse seca? Antes, é importante aí lembrar quais são os fármacos inibidores da ECA. A gente tem o captopril, o enalapril, o lisinopril, o fosinopril, dentre outros. Esses fármacos, eles são fármacos antihipertensivos que atuam através da inibição dessa enzima, da enzima conversora da angiotensina. E um dos principais efeitos adversos do mesmo é a tosse seca. E o porquê eles causam tosse seca? Vamos lá. Então, olha, o angiotensinogênio é uma proteína produzida lá no fígado. Quando cai na corrente sanguínea, o angiotensinogênio vai ser convertido em angiotensina 1 através da ação do hormônio renina, que é produzido pelos rins. A angiotensina 1, por sua vez, lá nos pulmões, vai ser convertida em angiotensina 2 através da ação da ECA, enzima conversora da angiotensina. A angiotensina 2, pessoal, ela tem ação vasoconstritora direta, assim, ela promove o aumento da resistência vascular periférica e, consequentemente, da pressão arterial. E, além disso, a angiotensina 2, ela também tem a propriedade de estimular o córtex das suprarrenais a produzirem o hormônio aldosterona. O aldosterona, por sua vez, estimula a reabsorção de sódio. O sódio sendo reabsorvido tem em si um aumento na reabsorção de água e, consequentemente, um aumento da volemia. Aumentando-se a volemia, aumenta-se o débito cardíaco e, consequentemente, a pressão arterial. Uma vez que os IECAs promovem a inibição da ECA, daqui para baixo, ou seja, essas ações da angiotensina 2, elas não vão ocorrer. E com isso o paciente ele tem, portanto, uma redução da pressão arterial, já que a angiotensina não vai exercer a sua ação de vasoconstritora direta e nem vai estimular a secreção de aldosterona. Bom, e o porquê eles causam a tosse seca? A tosse seca ela ocorre devido, pessoal, ao acúmulo de bradicinina, isso mesmo, ao acúmulo de bradicinina, porque a ECA também está envolvida na degradação da bradicinina. Uma vez sendo inativada, a bradicinina não vai ser convertida em produtos inativos pela ação da ECA. Por isso o paciente ele vai ter aí, pode ter esse quadro de tosse seca. Esse é um mecanismo bem simplista que envolve aí os inibidores da ECA, captopril, enalapril, fosinopril, lisinopril, dentre outros. E é importante destacar que esses fármacos, eles são indicados para pacientes que têm nefropatia diabética, já que eles conseguem retardar, esse quadro, além de promover uma proteção renal. E atenção, em caso de gravidez, esses fármacos eles são contraindicados. Por quê? Porque eles têm um efeito teratogênico e, portanto, podem levar a uma má formação fetal. Então, de maneira bem simplista, a tosse seca ocasionada pelos IECAs, captopril, principalmente enalapril, se deve ao acúmulo de bradicinina, uma vez que a ECA atua também na degradação da mesma. Como eles inibem a ECA, ela não vai, portanto, promover a degradação, a transformação da bradicinina em produtos inativos. Então, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado dessa super dica. Lembrando que nada disso aqui substitui a literatura. Então, aguardo vocês no nosso próximo vídeo. Um grande abraço a todos!